vigésima vez. Porque namorado sem preconceito, vice. O cara conheceu a mulher no Tinder, o carro é 2017, pagou à vista, eu tô indo levar o carro agora pra casa da namorada dele, vice. Agora tu pode comprar pro teu esposo, pra tua esposa, pra tua namorada, pra tua noiva, o teu tico-tico no fubá. Tem carro de todo jeito. Entra em contato no número da filmagem que o cara desenrola pra você. Porque com o chape, a banca é gigante, vice. Eu tô indo levar o carro do cara agora, fazer o desejo da mulher dele, papá. Oxe, pai, eu compro um carro desse pra mim? Ai, chape, meu sonho é ter um carro desse. O que é que eu faço? Me explica. Entre em contato com o número da filmagem, porque chape não tem preconceito não, viu? Vende carro com tudo que é preço pra qualquer cliente. A banca é gigante, papai. Quem vai gostar é beber quando chegar lá, porque ela vai adorar. Tá certo. Eu quero um desse, pai, também.